Mas a grande questão é que a concorrência agora está assim. Cada dia se encontra um concorrente novo que você nunca ouviu falar, com uma característica diferente. Como é que eu faço para me diferenciar nesse, nessa loucura, com tantas opções? É, eu acho que, principalmente para quem trabalha com contador, tem um benefício do fato do contador querer diferentes soluções e não querer ter uma única. Né? Mas, de qualquer maneira. É, vocês não vão apresentar, na maioria das vezes, o que é um RP. Né? Ele já sabe, ou ele já está com alguma solução, ou ele já está usando alguma coisa. E dentro desse processo, é, o Venda Desafiadora ele coloca esse gráfico para a gente entender como é que a gente muda de uma venda de produto, tá? de uma característica técnica, onde eu estou falando de atributos, onde eu estou falando de funcionalidades, para uma venda de solução. Onde eu estou falando da resolução de um problema, do que, que muda dentro do jogo. E essa evolução ela está diretamente relacionada à capacidade de competir, porque quando eu estou falando de vender um único e exclusivo produto, eu consigo comparar funcionalidades desse produto. Quando eu falo de chegar numa venda de solução, eu estou falando da resolução de um problema específico. Então você vai para um outro nível de negociação e para um outro nível de abordagem. Então, basicamente essa evolução aconteceu né? da venda de produto evoluindo para produto por categoria, então você já começa a ter algum tipo de especialização de categoria, a gente migra para venda de pacote, então eu tenho uma combinação de N produtos que vai atender melhor a sua necessidade. A partir disso, a gente começa a combinar produto e serviço, então eu não tenho só o produto, mas eu também sou responsável por te ensinar a usar e colocar ele para funcionar dentro da tua empresa, mesmo assim eu posso não colher resultado. A gente tem a customização de produtos à necessidade do cliente, então eu não só te vendo o produto, eu Adapto o produto e como eu ainda entrego ele para você. Vamos para um próximo nível, né, que eu paro de falar de produto e começo a olhar para como eu aprimoro o teu processo ou como eu transformo o teu processo em algo melhor. Tá? E por último, há o que a gente chama de parceria integrada. Quando o Jornal do Cidadão me chamou para implantar a máquina de vendas deles, está né, tipo, indo muito legal esse projeto. É, eu fui lá, né, fiz toda a negociação, fechei o negócio e aí o, o CEO do cidadão falou assim, não, Thiago, eu não quero eu não quero que você tenha um valor fixo de projeto. Eu quero que você tenha um valor variável com metas, que o teu o teu fi quadruplica se você bater todas as metas. Eu sou vendedor, né? Não sei dizer como é que está feliz a minha vida agora. É, só que é isso. Só que, e, e, e assim eu achei que foi muito foi muito inteligente o que o, o que o CEO, o Chico fez, o CEO do Estadão fez, porque é, sem dúvida nenhuma, né? eu teria toda uma preocupação de implantar a máquina de vendas, mas pelo fato do meu FI quadriplicar quando eu bato as metas, meu irmão, você não tem noção o que eu estou fazendo com o time do Estadão para bater meta. E nós estamos batendo todos até agora. Né? É, então é isso. tá? Eu saí de vender um, um produto e estou integrado com os caras. A minha remuneração está diretamente associada à performance deles. E aí, a gente chega na venda de solução. Só que o que acontece, gente? Eu só consigo entrar nesse nível de vendas a partir do momento que eu sou capaz de entender o contexto do cliente. Porque se eu estou falando de uma solução, não são atributos seus, são atributos do seu cliente. É, vira e mexe, eu, eu gravo né, as minhas reuniões de vendas e eu, e eu publico uma. Tem uma que, que eu lancei ontem, inclusive. Depois eu, tinha até que, eu vi que meu time fez uma série de edições, porque tem algumas coisas que não podiam aparecer. Mas uh, eu, hoje eu não participo mais de boa parte das reuniões de vendas, a não ser quando são clientes muito estratégicos. Né? Então, meu trabalho hoje é desenvolver o time. A gente está batendo quase 15 pessoas já na Growth Machine. Só que essa, essa, a minha vendedora falou: Tiago, eu quero que você vá para a reunião, eu quero que você vá para a reunião, eu quero que você vá para que a reunião. E aí, beleza, falei, vamos lá. Né? Eu gosto muito de falar com o cliente de treinar processo, venda consultiva e tudo mais. É que nem qualquer coisa. Quando você destreina, você desaprende, né? ainda mais que a minha vida é ensinar isso. E aí eu entrei na reunião. Quando eu comecei a reunião, a, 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 o cliente na outra ponta estava uma pessoa e tinha duas pessoas no convite. Né? Eu vou explicar isso para vocês na, na, no nosso próximo encontro. Eu uso um processo criado pela HubSpot, que é uma evolução do BANT, né? que, que é o, você analisar orçamento, autoridade, necessidade e tempo, que é o GPCT. Que em vez de eu medir orçamento, eu estou medindo objetivo. Porque quando você mede orçamento. Tipo, qual é a crítica que o GPCT faz ao bench, né? Que Quando você mede orçamento. O teu cliente ele pode estar gastando dinheiro com coisas diferentes de você, que podem não estar trazendo resultado. Quando você passa a falar do objetivo que ele tem e não do orçamento, você consegue achar o que ele está gastando para direcionar para o teu, para o teu negócio. E aí você não desqualifica, né? pelo fato de ele não ter orçamento. Você acha ponto onde você vai mover. E aí eu, eu uso esse framework chamado GPCT. E aí eu, tudo começa com o primeiro medindo, cara, quais são os seus objetivos, porque que a gente está falando, me explica um pouco mais. E aí eu começo aí no plano e aí eu vou batendo. O que, que acontece? No meio da reunião. Né? É, GPCT de objetivos, planos, desafios, tempo, e aí no final eu vou para autoridade e orçamento. Né? E aí, beleza, cheguei lá na autoridade, falei, você toma a decisão sozinha? Aí ela, não, quem toma é minha chefe, a diretora. Aí eu falei, e você entende que esse projeto é prioritário para vocês? Muitos vendedores têm medo de, falar, de perguntar isso. Né? Pô, se você perguntar se é prioritário, ele vai embora, ele vai fugir. Cara velho, ele vai fugir de qualquer forma, você perguntando ou não. A diferença é que quando ele te conta que não é uma prioridade, né, você não vai gastar o teu tempo, porque, na verdade, o que acontece, gente, nós não somos pagos por fazer reunião, nós somos pagos por fechar a venda. E enquanto você está atendendo um cliente, na teoria, você está trabalhando de graça. É muito comum o vendedor se, né, se rebaixar e falar muito obrigado, cliente, por me atender, né, você é demais e tal. Cara, nada disso, velho. A minha hora é caríssima, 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 caríssima. E ele tem que respeitar o meu tempo e eu dou soco nos dentes do cliente que não me respeita. Tipo, não, não de verdade, tá? Tipo, mentira. Mas, cara, eu dei uma tão forte na mulher que eu cheguei e falei assim, vem cá, me desculpa. É, ela, você está me dizendo que para vocês é uma prioridade e a tua diretora não está aqui. Ela, é, não está. E por que ela não está aqui? Ah, porque surgiu uma outra reunião para ela. Eu acho que essa reunião é mais prioritária do que o que a gente está fazendo aqui. Aí ela ficou quieta. Aí eu falei assim, é, então, deixa eu te explicar. 80% das empresas que eu falo, quando o um decisor não participa da reunião, o projeto não evolui em nada, o que significa que, provavelmente, você está perdendo o seu tempo e eu também. Você acredita que faz sentido a gente continuar essa reunião sem a tua diretora? Ela levantou e foi atrás da diretora e puxou a diretora pelo, pelo braço e sentou, assim do lado. Então, esse aqui é o Thiago, a gente tinha é marcado com ele e tudo mais. E, ah, cara, o que, que acontece? A gente acredita que o processo de vendas, que quando a gente está vendendo, é basicamente apresentar aquilo que a gente faz, explicar para o cliente o que, que o teu produto faz, benefícios e fazer com que ele se convença. Não é isso que a gente faz. O teu cliente ele não sabe como ele resolve o problema dele. E muitas das vezes ele não tem um nível de consciência do fato de ele ter um problema. Se eu faço todo o meu processo consultivo, né, Sócrates, né, lá atrás, fazendo perguntas para que ela tome consciência do que está acontecendo dentro da empresa dela, o que faz com que ela não chegue no resultado que ela gostaria, eu fiz isso. Isso com ela, mas não fiz com a diretora dela. E aí ela vai chegar e vai transferir 80% da informação que eu passei, mas sem bater nas dores e na necessidade da diretora. E detalhe: a necessidade dela é diferente da necessidade da diretora. E aí são duas vendas completamente distintas. O que acontece? Quando a diretora entrou na sala, meu processo zerou. Eu comecei de novo do zero a fazer todo o levantamento, porque o objetivo do levantamento não é apenas eu entender o cenário do cliente, e sim fazer com que ele tome consciência do que está acontecendo nele, de uma maneira estruturada, batendo naquilo que ele não. Consegue resolver. Então, é, não tem uma forma de eu conseguir avançar para essa escala de percepção de valor sem eu me tornar um vendedor consultivo.